PM, né? Lá, janela. Tchau, mãe. Tchau. Uau. Ai, gente, minha carinha de felicidade. Daniela hoje foi transporte escolar. Coisa mais linda. Fiquei toda feliz. Graças a Deus. Hoje não precisa se preocupar. A agonia de ir correndo, deixar a menina no colégio. Sai correndo. Ai, que alívio. Aí quando ela voltar, ela vai voltar lá para as 11 horas, ela volta, 11 e 10 por aí. Tô muito feliz, sou muito grata. Muito grata, né? É, pelo anjo também que Deus me enviou, né? Anjinho de perna, como eu costumo falar. É uma grande amiga que me acompanha aqui no canal, que me ajudou, né, a pagar o transporte escolar, porque se não fosse isso, eu não teria condição de pagar sozinha, né? Então ela veio até me ver, vou te ajudar. Vou te ajudar com a quantia. E aí, graças a Deus, a gente conseguiu, né? Olha, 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 olha. De manhã, gente, é uma loucura, tanto que eu ia até gravar. É a nossa rotina, né, da manhã, assim que a gente acorda. Mas é complicado, viu? É complicado pra gravar, porque é uma correria, ó. Faz mingau, faz café, Danilo vai comprar pão. Aí, normalmente, ele faz o café, aí já vai comprar pão, que ele acorda mais cedo que eu. E é uma loucura, gente. Aí já arruma o menino, calça um sapato, cadê a roupa, mãe? Vem pentear meu cabelo, mãe, é uma loucura. Aí pentei o cabelo da Daniela e faz uma coisa e outra. Enfim, não consigo ficar gravando, sabe? Acaba esquecendo. Miguel Dalis já tá aqui, esse capacete. Então bora lá, gente. Aqui já tem uma louça de ontem que foi lavada. Vou lavar essa louça agora. Dar uma limpadinha no fogão, botar um feijão no fogo. E é isso, vamos que vamos. Minha gente, catei o feijão, lavei, agora vou colocar só um óleozinho no sal. Thank you.
Liz acabou de acordar. Bom dia, meu amor. Bom dia. Bom dia, bebê linda. Bom dia, vamos comer? Calma aí. Calma, bebê. Calma, bebezinha. Fique aí brincando. Enquanto a mamãe vai lavar a louça e limpa lá. Mamãe limpa e depois a mamãe pega você. Por favor. Mamãe tem que fazer arroz ainda. Olha, pega o brinquedinho. Fica aí, meu amor, que você não dá pra você. Tem nada pra você. Colocar na boca. Dá pra você brincar, tem ventilador. Fica aí, fica. A mamãe fazer pelo menos a comida. Tá bom? Vou lá, viu? Fazer o arroz. Saúde. Vou lá fazer o arroz. Neném, por favor. Gente, como vocês viram, a Alice começou a chorar. Tive que botar o celular, o videozinho pra ela ver, o desenho pra ela ver, enquanto eu terminava de fazer as coisas. Já terminei de lavar aquela louça. Ó, feijão também já cozinhou, falta só temperar. Ó, lavei a louça. Guardei, enxuguei, guardei, limpei aqui o balcão, já varri, já passei pano, tudo limpei, gente. Agora eu vou banhar essa garota, quer dizer, vou merendar, que eu ainda não merendei, não tava com fome, agora já tô com fome, é isso, tudo limpinho. O tapete tá ali, falta enxugar ainda pra eu colocar aqui. Acabei de banhar ela, tinha feito cocô, aí fui banhar ela. Ela tá limpinha, né, bebê? Gente, tá tão esperta. Olha, ó. Já sabe descer, ó. Olha aí, ó. Eita! Já sabe descer, menina. É? E andar também, viu? Já tá andando. Só que é só quando ela bem quer. Ah, tá aqui. Vem. Vem, olá, pessoal. Olha só, eu tô andando, pessoal. Vai, Benz. Daniel já chegou. Denis também. E eu, gente, eu não consegui fazer, ó. Vou fazer agora o arroz. Que já que os meninos chegaram, dá pra gente dar uma olhadinha na Liz. Se foi, Duque. Duque tá ali, gente. Porque ele quer mexer no lixo, quer mexer nas coisas que não pode. Aí eu deixo ele ali. Mãe, você brincando na parte do sofá. Eu sei, ela tava brincando. Liz! Chega, Duque. Tá bom, Duque. Lá vai ela, aquele pão também.
Pequenininho, Daniel. Epa! Menino! Ô, Duque! Ele quase engordou a boca. Duque! Meu Deus do céu, olha aí. É dois filhotes, menino! Vai sobrar nada pra tu, Daniel. Ele só sabe andar. Ai, que bonito! Denis, olha aí a nenê, viu? Gente, já botei o feijão pra... Temperei o feijão, né? Botei um pouco mais pra cozinhar, já tava duro. Arroz já tá aqui no fogo. 148. E agora? Olha isso, Denis. Peraí. A boa, perto do fogo. Hã? Tire ela de perto do fogo. Aguinha, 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 aguinha. Água. E água é ela. Água. Água. Torrar essa salsicha, tem um pedacinho de fígado também pra torrar. Depois do almoço, o Denis já tomou banho, né, Denis? Já. Vai tomar outro, né? Não, acho que eu vou. Fígado. Não, agora não. Só eu quando estiver perdido. Vou pegar ele. Aí vai tomar outro banho, almoça. E vai lá pra tia dele do reforço, que de lá ela leva ele pra escola de novo. Coloquinho voltou. A galinha voltou. A galinha voltou. A puxarinha voltou. Não, não, não quero virar, me bater. Ela voltou bem. Ela tá. Pegando o ar, entrega pra tudo de fogo. Entendeu?
Pera, tomei um banho, banhei a Liz, dei um miguelzinho pra ela, gente, porque muito gostoso. Porque ela come, sabe, comida de panela, outras coisas, mas banhei a chuva com o miguel dela, né? Ela até come, mas não ia chover com a barriga, não come muito pra encher a barriga. A gente tinha a barriguinha dela agora, banhei, que é pra ela poder dormir, né? Eu vou almoçar agora e depois me deito um pouquinho com ela pra ela dormir. Aí ela dorme, é o tempo que eu vou fazer algumas coisas, né? Eu tô cheia de coisa pra fazer ainda, lá dentro do quarto tá tudo bagunçado, é coxa de cama pra arrumar. As roupas pra dobrar, deu um monte de coisa pra fazer lá. Só aqui que eu arrumei, né? Mas é sobre isso. Vocês, né? A correria é muito grande na hora do almoço, pra fazer almoço, né? A correria é grande. É, hoje eu vou fazer ajeitar a janta, deixar tudo pronto pra amanhã, almoço de amanhã, pra poder facilitar. É muito ruim fazer almoço assim em cima da hora. Vou fazer de noite e já deixar pronto pro outro dia. É mais prático pra mim. Almoçar agora, gente. O meu fígado meio que torrou demais, mas eu gosto assim. Daniela, me dá uma colher ali, por favor. Meus amores, esse Covid de hoje, sobrevivi, não foi fácil, como vocês viram aí, mas, gente, já tô acostumada todo dia assim, todo dia essa loucura, essa correria. Não tirei o áudio, né, deixei o áudio original mesmo pra vocês verem como é mesmo a realidade, né, é cachorro latindo, é menino chorando, Denis e a Daniela ficam discutindo, é essa correria, eles me ajudam também muito, né, eles ficam olhando ali, brincam com a Liz enquanto eu tô fazendo uma coisa. Nem sempre, né, numa boa, às vezes eles fazem birra, mas é assim mesmo, né, é a vida. E eu todo tempo ali dando um carão, não pode levar celular pro colégio, não pode fazer isso, né, aquela coisa. Mas é isso mesmo, é estressante, é cansativo, mas é a vida, né. E é necessário a gente incentivar o filho da gente, né, a estudar, estar sempre cobrando deles, né. Elogiar muito, né, eu sempre elogio eles aqui quando eles fazem alguma coisa. Mas também tô sempre cobrando, tipo, a Daniela semana passada ela disse, mãe, eu tirei 9 no ditado. Falei, pô, parabéns e tal, né, aquela coisa toda, mas dá pra chegar no 10. Quando foi essa semana, ontem, ela chegou, mãe, tirei um 10 no ditado. Então é isso, gente, então é isso, né, a gente tem que incentivar mesmo o filho da gente, né, tem que elogiar, mas também tem que cobrar, e pra eles poderem ter um futuro melhor, né, uma realidade bem melhor, né, lá na frente, que eles possam ter a profissão deles, né, é isso que eu quero pra eles, um futuro bem, bem melhor. E lá na frente, quando a gente estiver lá na frente, a gente vai olhar pra trás e vai dizer, fiz um bom trabalho, entendeu? Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo, beijo no seu coração, fica com Deus, muito obrigada pela companhia e até o próximo vídeo. Tchau!